Mundo. Vai começando o clássico entre CSA e CRB no estádio Rei Pelé em Maceió. 7.500 pagantes para R$ 32.900 de renda. Se falou muito em arbitragem de fora no meio da semana, mas se chegou a um consenso. Marlon Reynolds apita o jogo. Olha o CRB mora na grande área, sai Filho para pegar. Foi lançada, Jerônimo pintou o primeiro, o segundo, a chance é boa, invadiu a área, bateu pro gol. Gol do CRB, Jerônimo. Ele pintou a zaga e bateu no canto de Filho. Jerônimo, o carrasco do clássico CSA CRB esse ano. É o sétimo gol dele em cima do CSA no ano. 1-0 CRB. Vem a festa feita pela galera. Soares mandou para a grande área. Buscou bem colocado o Joeste, encarou a zaga, agora sobrou ali para a defesa. O Bel bateu direto para fora, mas que perigo. Escanteio na bola, Ica. Autorizado, Ica levanta com perigo na grande área. Sai Filho, pegou, largou, deu um toque de cabeça o Fernandes. Reveja a cobrança, o Filho saiu, a bola escorregou da mão, mas o Fernandes afastou. Torcedor fazendo a festa, 1-0, vai ganhando o CRB. Edson, vem para Williams. Mandou para a grande área, mergulha Márcio Pereira. Agora sobrou com Edu, sai Vanderlei. Ica. Cobrou a falta rápido para Joeste, bateu cruzado, subiu. Jerônimo de cabeça na rede por fora. E Marlon encerra o primeiro tempo. Esse é o primeiro jogo da decisão do campeonato. Se houver vencedor, o campeonato pode terminar na quarta-feira. Se for empate esse jogo, o campeonato só termina no domingo. Olha o CSA correndo atrás do prejuízo. Bola foi lançada para o Tony, bateu fraquinho. Vanderlei mergulha. Mal. Ica. De longe disparou, Filho teve um susto danado, mas fez a defesa. Olha só como a bola tocou antes e quase atrapalha o Filho. Williams mandou para a grande área, Vanderlei vai lá para pegar. E o CSA é melhor no segundo tempo, pressiona, bola foi lançada para Edu, ele encara a zaga, perigosamente cruza na grande área para fora. Uma falta na bola, Carlinhos Gaúcho bate muito bem, correu com perigo, a bola passou perto. Eric, vem para Tony que entrou no segundo tempo, ele encara o Soares. Mandou para grande área, Vanderlei mergulha para afastar. Reveja o lance por mais, a bola foi cruzada, o Vanderlei vai bem na bola. Edson lançou na grande área, saiu Vanderlei, a bola terminou sobrando com a zaga, afastou Inha. E a galera azulina continua confiante no CSA. Bola foi lançada, Vladimir entrou no segundo tempo, cruzou com perigo na grande área, a bola foi tocada, sensacional Filho! Uma defesa milagrosa, reveja! Jerônimo teve tudo para marcar, Filho salvou o CSA. Joécio trabalha com o Lau, lançou bem na direita, ele cruzou, subiu linha de cabeça, sensacional Filho! Mais uma vez ele salva o CSA, incrível, que defesa bonita! Daquelas de pagar ingresso, hein? Olha o CSA, entrou Dudu, trabalhou, encarou a zaga na grande área, entrou com tudo, coloca para escanteio o zagueiro Márcio Pereira. É só o CSA pediu pênalti, reveja o lance, tira sua dúvida. Marlon marcou o escanteio. A cobrança é Edson. Levantou para a grande área, quicou na grande área, entrou de cabeça, Betão afastou, sobrou com o Bel, bateu, Vanderlei vai lá no canto para colocar para escanteio. Reveja bem no replay. Foi bem na bola, Vanderlei. 40 minutos, salta perigosa contra o CRB. Na bola, Carlinhos Gaúcho correu, bateu no canto. CSA, Carlinhos, ele bateu no meio da barreira para empatar o jogo. Daí a festa azulina. Agora tudo igual no Rei Pelé. Com esse resultado, tem mais dois jogos, mais dois clássicos para decidir o campeonato.
1-1 no placar do Rui Pelé. Jerônimo foi bem no primeiro tempo, no segundo tempo o gol da vitória ajeitou para Vladimir, preparou, bateu, filho, pega firme. O filho que foi destaque no segundo tempo, tá aí Marlon Reynolds, encerra o jogo. Tudo igual, 1 para o CSA, 1 para o CRB no primeiro jogo da decisão do campeonato.